Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, eu estou aqui hoje na... qual o nome ali? Cantina Baiana. Cantina Baiana, foi uma indicação de um amigo seu, tá? Aqui está o proprietário. Isso. Jovem ainda, empresário. Joia. E gente fina como o nosso povo, a quem eu faço as visitas. E já indico para vocês, passando em Andradas, vem aqui na... Cantina Baiana, só chegar, galera. É acima da praça. Isso, central, 50 metros da Igreja Matriz. Da Igreja Matriz. Aí hoje, vocês estão acostumados a ver eu e Madalena, que está aqui, ó, fazer almoço na estrada, né? Mas nós pegamos hoje aqui uma marmita. Ó, Thiago, eu espero dar nota 10 para ela, tá? Vai ser. Com certeza, comida mineira, meu irmão. Comida mineira. Não tem erro. Então estamos aqui. Aqui tem de tudo, mineira, baiana, geral. E aí, tudo. E aí eu tomei a liberdade de pedir para ele gravar, porque daí vocês passando por aqui, aqui está a Grace, que nos atendeu, tá? Vocês passando por aqui, vocês vêm aqui, gente, vocês podem se assentar lá, ó, tá? E comer sentadinho, bonitinho, tá? Mas eu e Madalena preferimos pegar uma marmita, Thiago, porque tem uma pessoa nos aguardando lá na Igreja São Benedito. Então eu vou parar do ladinho lá, vou almoçar. Show de bola. Aí a pessoa chega e eu vou... Um prazer aí, bom apetite para vocês. Certo? Valeu, tá me andando, cheguei na Cantina Baiana. Com certeza. Valeu. Até mais. Até mais. Muito bem, agora eu acabei de sair lá de dentro, Cantina Baiana e Choperia. Eu só não posso pegar o chope. É um jovem que está trabalhando lá, como vocês acabaram de ver. Vocês subindo aqui, gente, ó. Tem lá, ó. Vocês vão observar que tem uma placa chamada Rua Gastronômica, aqui na cidade de Andradas. Essa placa está, para quem sobe, do lado direito da Catedral da Matriz. Vocês sobem, mais ou menos, como ele falou, uns 50 metros, está aqui a cantina do Thiago. Vem, comam à vontade, depois deixe nos comentários aí e vamos dar aquela força para esse jovem empreendedor. Agora, eu e Madalena estamos subindo, né? Nós vamos até a praça lá no alto, que é uma praça chamada Praça São Benedito, que é da Igreja São Benedito. E nós vamos conhecer uma pessoa por nome Célio, que é um inscrito do canal. Então, vamos ver o que Deus tem para nós. A gente tem tido muitas amizades. Essas amizades que nós temos tido têm nos ajudado muito. São pessoas maravilhosas que Deus tem colocado no nosso canal, como nossos amigos, que nos vê. E depois que nos vê, eles acabam nos convidando, como foi o caso do senhor Célio, a quem eu chamo de irmão Célio. E a gente vem, toma um café, conhece e depois segue em frente. Eu espero que seja um sucesso essa nossa empreitada, essa nossa viagem agora. E contamos com... contamos com a presença de vocês aqui nos comentários, falando o que vocês estão achando dessa nossa viagem. Estamos aqui nesse local que tem uma pequena igrejinha chamada Igreja de São Benedito. Ela, pelo que vejo aí, ou foi restaurada ou o pessoal aqui tem um bom costume de preservar o que tem. Quando vocês adentrarem a cidade, se entrarem lá atrás à esquerda, vocês vão pegar uma rua que vai sair ali na catedral. Continua na mesma rua, vocês vão chegar nesse lugarzinho aqui. Aí nós paramos ali, ó. Tá lá a Madalena. Nós vamos agora comer alguma coisa e vamos aguardar a pessoa que nos convidou para ir tomar um café com ela. Mora num sítio, que depois nós vamos ter o privilégio também de conhecer. E aqui à esquerda nós vamos encontrar bastante vagas de carros que não tem área azul. Por que eu estou falando? Porque lá embaixo na praça e mais um quarteirão para cima tem área azul. Mas como aqui é sossegado, vocês podem vir e parar aqui. Um lugar bem sombreado, um lugar aconchegante. Como toda cidade pequena, ainda mais de Minas Gerais, vocês vão observar o quanto que as pessoas são dóceis. Tomei informação com o rapaz ali e ele me indicou lá embaixo onde eu peguei a nossa marmita. Então estamos aqui na Igreja São Benedito, na Praça São Benedito. E aí, Madalena, como é que tá a comida?
Gente, por mais simples que seja uma comida, quando ela é bem feita, olha, a gente sente a diferença, viu? Uma comida bem feita, não importa se é aquele arrozinho com aquele feijãozinho, uma farinha, um ovinho frito, mas se for feito com carinho, vale a pena. Tô gostando da comida que eles nos serviram, muito gostosa mesmo. Peitinho de frango no capricho, um arrozinho bem temperado. É lombo? Ah, desculpa, pessoal, é lombo. Tá aí, Thiago, parabéns, viu? Já ganhou um cliente, dois, né? E logicamente vai ganhar outros, merecido. Estamos comendo a sua comidinha aqui, estamos nos deliciando. Lá tá o Circinho saboreando a comida dele. Vai aí, pessoal. Nós paramos aqui na praça da igreja São Benedito. Estamos que nem farofeiro aqui. Farofeiro estiloso. Como toda a cidade mineira, bem sossegada. Ó, aquele morro bonito tá lá atrás. E a gente vai continuar saboreando aqui a comida. Meu prato aqui, ó. Deixa eu comer, que eu tô com fome. Agora nós estamos na estrada de terra, que nós estamos saindo da casa do Célio, depois de uma tarde abençoada, um café, um bolinho, muito bom, mas melhor ainda, amizade deles. Estamos indo agora em direção a Ipuyuna, e eu sempre desejei andar com esse carro na estrada de terra para ver qual que é a resposta que esse carro dá. E eu tô gostando, viu, gente? Apesar de ser uma van que quase ninguém usa para andar em estrada de terra, mas pista, tô gostando da resposta desse carro. Eu tô gravando aqui, espero que não trema muito, viu? Porque eu tô gravando com uma peça que ela fica fixa aqui no para-brisa. Se acontecer de tremer muito, vocês me perdoem, tá? Balanço das ondas. CEP rural 0. Não. A09001339. Então tem CEP rural também, não sabia não. E aqui é uma serrinha boa, viu? Passou uma máquina aqui, ó. Mas não é não, vai sair mesmo.
gente andando onde a gente não conhece, a gente fica um pouco apreensivo, né? Ó, a serra. E essas curvinhas aqui é perigoso, apareceu alguém de carro também, dá de frente pra gente. É bem estreito, né? É. Eu gosto dessas coisas, sabe? Ainda bem que Madalena também gosta. Tem gente que se entrar num lugar desse aqui e ficar perdido, desespera. É pra que desesperar? Estamos com a casa aqui, ué. Olha a coisinha, para no canto e faz uma janta. Um banho de bacia e vai dormir. Vai fazer o quê? Todo dia levanta e continua a aventura. Mas aqui pra baixo tem casa, gente. Vocês não acreditam, nós estamos numa altura lá embaixo tem casa. Ah, eu gostaria de aproveitar a oportunidade, Madalena. Quero retribuir, Wagner Sansão, pelo carinho que você tem tido conosco, pelo... Lá é Bichura. Pelo carinho que você tem tido conosco, em ter nos indicado para algumas pessoas, e algumas pessoas vêm para o nosso canal, se tornou inscrito através de você, viu? Deus abençoe você aí, que o seu canal cresça muito, mas muito mesmo, tá? Olha aí, Bichura, tá lá, ó. Gente, mas aqui embaixo é algo assim maravilhoso, né? As vaquinhas. É só serra aqui, gente. Serra do... Morro pra lá. Morro pra cá. Eita, olha isso. Olha o chão. Dá uma olhada nisso aqui. Não, eu escutei berrar. Ah, não, você... é o freio do carro. Não, eu escutei berrando. Você escutou berrando? Não, não foi o freio. Não, o carro ali atrás fez um rangido. Como? Um rangido ali atrás. Mas como? Ah, não, não sei. Não, fazer um assim, não. Eu escutei assim. Mas pareceu mais de cabrito do que bezerro. Apertou a buzina e fez assim, ó. Mó! Aí a nossa égua do lado de cá fez. Respondeu a altura. Aquilo pra nós foi uma graça. Enquanto eu vi medo, eu não vou esquecer dessa cena. Opa, tá balançando tudo. Tá balançando tudo chocalho. Olha lá as minhas chiclinhas, como é que balançam. Eu sei que pra resumir a coisa, gente, até hoje nossa égua já morreu, o potranquinho dela já morreu. Olha a vaca lá em cima com o bezerro. Ué, tá assustada. Lá no alto, ó. Lá no tá alto, assustada, ó. Lá. Olhando pro bezerrinho dela. Né? Olha lá. Acho que... Eu sei que nós guardamos isso na nossa memória. Foi uma época muito dura, pessoal. Muito dura mesmo. Quando eu falo muito dura, foi dura. Nós éramos novos na cidade. Eu não tava empregado ainda. Tava uma... Mas valeu a pena, viu? Experiências. Tudo são experiências. Balança, balança. Eita, uma pedra. Olha um gato lá. Ah, que folga. Ah, mas eu vou falar. Um gato em cima da pedra. Acho que deu pra ver. Deve ter casa por aqui, né? Você tá embaixo, tem muito pra ver.
pra... Ele tem um gato muito doméstico aqui. É a porta da casa. E eu me lembrei de uma coisa agora. Eu tirei o peito de aço e deixei lá em casa. Então, né? Circe. É só tomar cuidado que não vai acontecer nada. Depois da nossa aventura, que eu não vou negar que eu fiquei preocupado porque tem uns pedaços de estrada lá com as pedras bem expostas e eu tirei o peito de aço para fazer uma manutenção no carro e não coloquei. Chegamos no asfalto. Pronto. O Célio explicou, eu falei, não deixa a principal, vai sempre na principal. Não vai para a direita e nem para a esquerda. A gente fica um pouco indeciso às vezes, que é até natural, né? Para quem nunca passou num lugar como esse. É isso.